Olá galera, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer um vídeo muito legal, então espero que vocês gostem. Já vai deixando seu like, se inscreve no canal e ative o sininho das notificações. Então solta a vinheta. Voltamos galera, então eu vou ler o versículo do dia, que é Salmo 106, verso 1. A gente vai tentar aqui procurar, tá bom? Que é: louvai o Senhor, porque Ele é bom, porque a sua misericórdia dura para sempre. Eu espero, gente, que vocês guardem o coração essa palavra. Já tá bom, gente? Então, hoje eu vou fazer um Peppa Squish. Então, eu vou fazer a parte 1 e a parte 2. A parte 1 eu vou desenhar e pintar. E a parte 2 eu vou montar o Peppa Squish. Então, eu vou pegar aqui uma folha. Aí eu tô tipo um livro aqui meu. E o que a gente tem que usar? Se você quiser, eu vou usar um lápis, borracha e apontador. E eu peguei essa caneta aqui. E eu peguei a forma porque eu vou fazer um unicórnio e um domo. Aí eu vou usar o lápis de cor. E aí, se ouvir algum barulho, desculpa, tá bom? Então bora lá. Eu vou fazer primeiro o domo, que eu vou fazer desenhos kawaiis. Eu gosto muito de desenho kawaii. Eu peguei várias folhas porque eu erro um pouco aí, né? Tem que se prevenir. Então, peguei uma lápis aqui pra usar. Então, gente, essa é a forma do meu Peppa Squish. Aí eu vou fazer do lado e do outro. Aí eu vou usar essa tampinha para colocar bem aqui no meio, gente. Vou selecionar. Aí, eu vou apertar aqui. E aí você pode fazer vários desenhos de Peppa Squish, tá, gente? Você pode fazer bonecas, muitas coisas. Eu vou fazer esses, como eu falei. E, gente, o meu Peppa Squish, eu escolhi fazer tipo um gatinho. Eu achei muito fofo, porque eu vi um aí e achei muito fofo. Então, eu vou fazer tipo assim, orelhinha de gatinho. Um pouquinho menor que a outra, mas eu acho que fica legal, gente. Um pouquinho menor. E agora eu vou fazer a tipo cobertura do gente domo. Aí eu não sei se eu vou fazer de lá, mas eu vou fazer. Você pode escolher a cor que você quiser. Como eu falei. Vou usar essa cor do rosa. Você pode fazer de canetinha e de lápis de cor. Então, gente, vamos fazer tipo ondinhas assim. Pra ficar legal, parece. Então, gente, ficou assim, olha. Aí eu vou pintar agora. Gente, se vocês quiserem que meu pai, né, esteja participando de algum vídeo, deixa muito like. Se inscreve no canal, gente. E também meu irmão, que ele tá aqui, né, atrás da câmera junto com a produção. Como eu falei, eu tenho 2 irmãos, né. Então, gente, você pode fazer Peppa Squish pequenos e grandes. Eu vou fazer mais ou menos. Eu só vou pintar tipo essa caldinha do Peppa Squish. E na segunda parte eu vou mostrar como se montar, tá bom? E é bem fácil fazer o Peppa Squish, porque você precisa de papel, lápis de cor e a outra coisa que eu vou falar no outro vídeo, né, gente? Ai, gente, tô cansada já. Eu vou terminar de pintar depois. Aí eu vou fazer o desenho kawaii, que vai ser aqui, que vai ser aqui, que é o olhinho. Eu vou pegar essas duas, eu vou usar essas duas coisas aqui pra fazer o olhinho. Então vamos lá, bora. Então, gente, eu vou bem quietinho. Aí, eu vou fazer um olhinho que eu gosto muito de fazer, que pra mim é bem kawaii. Aí eu vou pintar essa parte aqui. Dá pra mostrar. Então, gente, ficou bem fofinho. Terminei, gente, eu vou pegar o lápis preto pra pintar essa parte. Do jeito que eu quero. Então, eu vou pegar o lápis de cor e vou fazer
assim e assim. Então, gente, eu tô terminando o olho. O olho, às vezes, é bem fácil e às vezes é difícil, porque o olho kawaii. O olho kawaii você tem que ter bem cuidado. Terminei o olho, gente, eu acho que ficou bem fofinho. Mentira. E eu vou fazer o mesmo processo no outro. Eu vou pintar. E tem vários tipos de olho kawaii também. Ô, gente, também se inscreva no meu TikTok. Não sei, seguir lá no meu TikTok. E siga também na minha prima Maria Fernanda. Tá bom, galera? Tem que ficar bem concentrado para ficar bem direitinho. Pronto, gente, olha, eu acho que ficou bem fofinho. Vou mostrar aqui assim, dentro na câmera. Um olho kawaii. E eu vou terminar de pintar aqui dessa caldinha. Aí você. E depois eu vou fazer o outro lado, por isso que eu tenho que terminar de pintar. E o meu donut vai ser de chocolate. Vou virar assim, gente. Então, gente, tá pronto. Aí agora eu vou pintar. Eu vou pegar essa caneta, como eu falei, e vou pintar a orelhinha por dentro. Vou tipo fazer um detalhe assim, ó. Então, gente, eu tô terminando aqui de pintar. É tipo um donut de gatinho. Gente, se você quiser, pode fazer a boquinha do donut, que eu vou fazer agora. Olha, gente. Fofinho. E agora eu vou pegar o marrom. Você pode escolher marrom escuro ou marrom claro. Gente, eu vou testar com uma folha, um pedacinho aqui, que eu esqueci de cor. Eu vou pegar esse marrom, que eu acho ele mais bonito. Tá bom, galera? Se eu ficar falando pouco, gente, desculpa, tá bom? E minha mãe também vai acelerar o vídeo pra não ficar tão longo pra vocês. Então, gente, vou começar aqui. Primeiro, eu acho que vai ser bem mais fácil pra, tipo... Assim, gente, eu fiz assim, aí eu vou pintando. Pode dar umas borradinhas, porque... Pode ficar totalmente bonitinho, pode ficar, mas pode dar talvez algumas erradas, né? Gente, se eu ouvir alguns desses barulhos assim, são meu irmão e meu pai, tá bom? E, gente, desculpa também pelo atraso, né? Que pode atrasar o vídeo. Tá? Se atrasar, desculpa. Mãe, quer dizer, falei até errado. Galera, toda semana tem vídeo novo, tá? Toda semana, pode atrasar, mas toda semana tem vídeo novo. A gente pode fazer muitas brincadeiras. Eu ainda tô pensando, né, gente? Ô, gente, vocês gostam de pintar, desenhar? Vocês gostam? Eu não. Minha mãe desenha muito bem, como todos os desafios ou as cores, ela que faz os desenhos, tá? Eu acho que a gente tá ficando bem legalzinho e eu estou terminando. Aí, depois eu vou pegar a forma desse, vou cortar ele e vou fazer outro pra atrás, né, gente? E, gente, tem tape script sem sede, porque eu vou usar tesoura, gente, eu ia esquecer tesoura. Depois eu vou lá pegar, tá bom? Galera, a minha mãe, como a produção, ela já cortou o paper squish e ela já cortou. E, gente, eu vou fazer algumas mudanças para o vídeo não ficar muito longo, eu só vou fazer esse paper squish. Eu não vou fazer um unicórnio, porque senão vai ficar muito longo o vídeo, tá bom? Então, gente, agora eu vou fazer a segunda parte. Vamos lá, gente, eu vou pegar essa parte, isso daqui pra... Não sei se eu vou conseguir, gente.
Então, gente, eu estou fazendo a forma do seu cabelo. O dente dele, eu vou fazer isso que vai ficar mais fácil. Então, bora lá. Tá bom, gente. Agora eu vou fazer as mesmas coisas. Fazer essa parte para fazer com você. Aí agora eu vou fazer as orelhinhas por trás, por aqui. Então, gente, olha, terminei de fazer a forma aqui, vou arrumar. Olha, por trás. Aí eu vou pintar de marronzinho e vou fazer as orelhas. Vou tentar procurar uma coisa. Então, fazendo aqui um processo. Então, gente, eu tô terminando aqui de pintar as orelhinhas. E segunda que vai ser a parte 2, tá bom? Agora vai ser mais fácil, porque eu não vou poder precisar fazer aqueles detalhinhos. Então vai ser bem mais fácil. Gente, estou terminando. Na verdade não, né? Eu ia errado. Eu não mostrei, gente, mas lá atrás tá a tesoura. Então, gente, é atrás, você vai fazer a mesma forma. Então, gente, vocês não vão fazer atrás esses desenhos pra não ficar estranho, tá? Você vai fazer tipo como se fosse de verdade, meio liso, entendeu? Essa cor mais liso. Então, eu vou rápido assim. Olha, se você pode cortar primeiro ou cortar depois, tá bom? Não aqui, tá? Mas eu acho melhor cortar depois, porque melhor pra fazer o desenho, pra fazer as coisas, tá bom? Estou terminando agora de pintar outra coisa. Estou cansada já. Então, galera, eu estou aqui e a produção, né, que é a minha mãe, ela já cortou pra mim e tá pronto, olha. Tá assim. Depois, isso vai ficar melhor, né, porque eu vou colocar, eu vou falar agora que eu não tô conseguindo segurar. Eu vou colocar enchimento pra ficar bem fofinho, pra ficar tipo, assim, tipo, não vou amassar, porque senão é tipo, fazer assim, tipo assim, entendeu? Tipo ficar amassando, vai ser tipo um desestresse. Vai ficar assim. Então, gente, eu espero muito que vocês gostarem, deixem muito like, se inscreve no canal e ative o sininho.